Felinhos together, hoje aquele vídeo de dica, é nozes total. Verifica a inscrição, deixa um like. Au! Pronto, porque tinha o nozes total para dar aquela rimada. Outra coisa importante, HFW Informática, se o seu computador trava, se sua vida não vai para frente, aí tipo, o cara virou tarô a hora e tudo, tipo, astrologia não. Se o computador tá travando, problemas, certo? Informática, HFW, contato tá aqui, o site também, entre em contato com eles, eles vão resolver sua vida. Maravilha? Perfeito. Bom, esse vai ser um vídeo para quem tem motos mais atuais. Eu fui ter uma moto atual ano passado, porque até então a minha 2012 sempre foi no pelo. E eu sempre fui um cara que foi muito contra controle de tração, eletrônica, tal, aquela coisa mais raiz, old school. E aí tá cada vez também tendo que engolir a língua e eu quero passar para vocês. O ABS ainda não. O ABS talvez um dia, se eles fizerem um ABS que atua só quando você vai morrer e em ondulação ele funciona, talvez eu vou começar a gostar. Por enquanto ainda não. Quem sabe no futuro. Vamos ver o que vai chegando aí. Mas, desde o vídeo do test ride da BMW, que tava lá o Tom Sykes, que eu tive a oportunidade de falar com ele, tava lá o Sykes, o Corano, o Barros, e eu levantei a mão e fiz a pergunta assim, eu falei, meu, na hora da treta, vocês desligam a eletrônica? Né? Porque eu vinha da época do Casey Stoner, que desligava a eletrônica contra o Valentino Rossi. Tem um vídeo aí que eu já falei do Casey Stoner também, vou deixar aqui embaixo o link. Ele falou assim, não, hoje não mais. Hoje a gente trabalha a mente, a cabeça e o ouvido escutando e a percepção de não deixar ela entrar. Quando ela entra em ação, a gente está perdendo tempo, a gente está pilotando errado, entre aspas, assim, está se usando de uma forma que não é rápido. Então a eletrônica fica ligada no mínimo possível. Claro que cada piloto tem um estilo que gosta mais e tal, o anti-wheeling, enfim, mas sempre tudo funcionando, porém atuações da forma mais personalizada, mas mínimo possível para que ela não entre, ou se ela entrar é no limite mesmo para o cara não cair. E aí eu fiquei com isso na cabeça desde então, mas nunca tive uma moto para experimentar, e eu acabei que fui experimentar na ZX6 em Potenza, que foi aquela corrida na chuva, que eu deixei atuando bastante até no início, eu deixei, porque ela tem três níveis, né? Então ela tem o nível 3, que é o para chuva, o nível 2 e o nível 1. Depois, no meio da corrida, eu coloquei nível 2, porque você consegue mudar. Você não consegue zerar o controle de tração nas ZX6 durante o movimento, né? Mas do 1 ao 3, você consegue trabalhar. E isso é até uma coisa que tem que pensar em Interlagos, porque um dia, se eu quiser controle 1 ligado, precisa ver, mas, assim, dias quentes nas 600 não precisa. Mas o que eu quero falar para vocês? Enfim, eu estava no Aras Tuiuti, que é uma pista, inclusive, que para acertar a suspensão ela é maravilhosa, porque é ondulação para tudo quanto é lado. Até a etapa anterior, do ano passado, teve um evento que o Pardini fez, e Pardini que cuida dos meus macacos. Beijo, Pardini. Ai, você tem macacão para arrumar, manda o Pardini. Ai, é o seguinte, aí ele fez um evento, tá, não sei o que, eu fui lá e a minha suspensão tava no lixo, não conseguia regular. Depois eu achei que tinha trocado o óleo, foi da Elvira, confundi com a Angelina e tal, não sei o que, tinha passado um ano e meio sem trocar a suspensão, fui lá e troquei na Target, fiz a etapa, tudo e tal. Só que eu consegui, no Aras Tuiuti, ver que eu estava com problema na suspensão. Então o Aras Tuiuti é uma pista muito interessante para treinar. Muito bem, tava com a Anastácia andando, e eu nunca tinha ido até o limite do pneu. Vou até mostrar aí uma imagem de como ficou o pneu no track, para você ter uma ideia. E eu falei assim, meu, porque eu não ia querer trocar pneu, porque não tava lá pra... Eu queria curtir, né? Então foi um dia pra curtir. Foi um dia que eu quis ficar fazendo 15, 20 voltas, não consegui fazer as 20, o máximo que eu consegui fazer foi 16. Então eu entrava fazendo 16 voltas, recolhi, entrava fazendo 16 voltas, recolhi, pra treinar condicionamento mesmo. Foi um treino de condicionamento e possibilidades. Tentar fugir dos bumps pra ver se a pista fica um pouco mais luxo. E realmente, vocês vão ver que até o traçado tá um pouco diferente do vídeo que eu já rodei lá. E aí foi onde estava o pneu já indo para o gargalo, e eu falei assim, meu, quer saber de uma coisa? Eu vou ligar o controle de tração e vou ver até onde ele me ajuda. O que ele consegue fazer por mim? Deixei no nível 1 e comecei a andar. E ele atuando, e bonito. Eu dava umas mãos erradas para ver e tal, não sei o quê. E cara, assim, na hora do vamos ver, você gira um pouquinho mais alto do que sem controle de tração. Só que a segurança que você tem com o controle de tração é absurda. Então assim, o pneu
esfarelado no gargalo, que eu nunca cheguei nesse ponto do pneu, de verdade, há muito tempo que eu... E a moto muito segura, muito na mão, sem susto, então o controle atuando com muita perfeição, me ajudando. E aí essa é a dica que eu quero falar para vocês, é o seguinte, e eu tava com Super Corsa, tá? Então, se você tem na sua moto o controle de tração, deixe ele te ajudar. Se você pegar meus primeiros vídeos, eu falava que eu era contra, mas hoje a gente vai se atualizando, deixe ele te ajudar, mesmo que seja o mínimo possível. Então, às vezes, você tem uma moto que está com um pneu ruim, por exemplo, o pneu da ZX6 que ela vem não é um pneu luxíssimo, é um pneu interessante. Cara, você não tem condição de colocar um Super Corsa? Põe dois, que é o intermediário, e vai curtir. Ele vai entrar em ação, vai te ajudar, não vai te colocar em risco. E mais legal, o corte da 6 não é um corte que tira a estabilidade da moto. Ela dá umas... Mas você sente no motor, mas não sente na suspensão, o quadro torcendo, qualquer coisa. Você sente barulho no motor, você vê o corte no motor acontecendo, mas não desestabiliza. Que é uma coisa interessante também, que as mais antigas tinham aquelas cortadas e você perdia o gap da curva, agora não. Então, quem às vezes está com um pneu ruim e tem a possibilidade de ter um controle de tração, deixe ele atuando, porque vai te ajudar num momento difícil. E depois você vai para o Super Corsa, deixa o mínimo possível, porque o Super Corsa já é mais uma mãe, e aí consegue te ajudar e entrar só quando é o 10 mil livre mesmo, e já era. Perfeito? Então, por exemplo, é o que eu estou te falando, a ZX6 ela tem 3 níveis, está com um pneu ruim, primeira vez andando, nível 2, vai curtir. Vai melhorando, trocou o pneu, nível 1. Aí depois foi crescendo o ritmo, deixa sem controle de tração para você sentir também, e um nível mais alto na chuva. Então tem motos que, por exemplo, tem 10 controles, 10 níveis, põe 4, põe 3 e anda, e vai curtir. É uma coisa que ajuda bastante e eu fiquei impressionado. E agora eu vou deixar a imagem aí para vocês curtirem esse rolê. Eu vou deixar o back, a câmera atrás, vocês vão ver o posicionamento, e o painel aqui pequenininho. E depois, na outra volta, eu inverto para vocês ficarem together comigo. Beleza, filhos? Espero que vocês gostem do vídeo. Mais uma dica aí, essa para quem tem mais tecnológico. Quem não tem, fica susse, porque eu cheguei até aqui sem a tecnológica. E vamos batalhando para progredir cada vez mais. Ai! Ai, então tá bom.